Mas ela explode a sua pobreza através do seu canto, através do seu pincel, através de outras coisas, de outras atividades artísticas. Então, quando você começa a singrar um pouco, a sua arte também muda de estética, muda de rumo. Já começa a pôr coisas, já concerto de ingredientes, de quanto, tal. Então, também que você vai começar a desmoronar um pouco. Mas quando você está, quer dizer, quando você na sua essência passou mal durante a sua vida, você tem uma arte muito, como segundo vírgula. Eu pinto à vontade, não tenho muito, mas tenho mínimo para eu sentar e não pintar com um certo tempo. Então, guardar lá a obra, pegar outro quadro, pintar. Eu estava esperando, epa, meu filho, o que é que vai comer? Então vou pintar o meu quadro e na rua vou estar a vender. Aí já a matéria é diferente. Você não trabalha assim como deve ser. Mas quando você tem uma certa liberdade, então pintar aquilo que você achar, acho que você faz coisa, eu vou. Vamos montar, nem quero montar uma exposição aí, quero abrir uma casa de cultura aí. Uma casa de cultura não, uma galeria de arte aí e uma escola profissional de desenho artístico. Vou fazer. Mas aí eu vou fazer essas minhas direções e voltar. A primeira coisa que eu quero fazer é exatamente isso. Porque não fica bem. Você aprendeu de alguém e para não ensinar ninguém, também você não é ninguém.